duas bolas muito fashion também. Que é militar mesmo à turra. Tempo de Nike, Ah, bonito. Então, carro, pá. Aqui tenho um ouro um bocado alto. Tenho um ouro um bocado alto lá fora. Estou um bocado cego. Estou na porta. Na porta à direita. Estás fora?
Na porta. O capitão está fora. Pá, estou pintado. Naquela janela. Eu acho que é ele. Está ali na janela. Lá espera, foda-se. Cobre aí, cobre aí. Um gajo ali na janela. Olha ali na porta. Estou a ver aquela porta que está aqui. Mesmo ao pé daquele arbusto grande, está ali. Quem é que ele é? Mas é camuflado ou preto? Camuflado ou preto? Mas por aí ninguém entra. Só se entrar aqui por esta porta. Estás bem exposto, meu. Olha, espetáculo! Menos um. Estão dois aí?
foda-se.